Estamos aqui hoje aqui. Meu nome é Jesus Siqueira, atleta profissional de skate da Zona Leste de São Paulo. Estamos aqui hoje nesse evento maravilhoso. Para mim é uma satisfação estar aqui. Estava em casa quando de repente ligamos a televisão ali. Já estava sabendo do evento, aí não deu para vir, houve um contratempo na manhã. Aí a gente assistindo ali pela televisão, bateu aquela vibe. Meu filho queria vir, minha mulher também. Pegamos o carro rapidinho e chegamos aí. Ainda há tempo para poder estar vendo o Bob aí. Peguei até um autógrafo com o Bob aí. Além de eu ser um profissional conhecido também, mas foi a primeira vez que eu me aproximo perto do Bob. E para mim foi uma satisfação estar aqui hoje, né, na Mega Rampa 2009. E só tenho a agradecer a Deus por esse dia aqui maravilhoso, por ter encontrado vários amigos aí, o Uriel também, e que a Oi Mega Rampa continue sempre com esses eventos maravilhosos que a gente estamos precisando muito aí para o nosso Brasilzão aí. Beleza? Obrigado.